É dia da gente fazer algo especial com a pessoa amada, né? E no nosso quadro Quarta do Amor, vamos falar de um assunto que muitas vezes é tratado como tabu, a disposição para namorar. Uma das principais queixas dos relacionamentos é a falta de disposição para namorar. Esse tema é muito ouvido também nas terapias, por exemplo, quero namorar e minha esposa não quer, quero ter um momento romântico com meu marido, mas ele não colabora, ai, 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 tem que conversar. E tudo isso pode gerar o quê? Briga, discussão, desentendimento e até separação. Se você vive essa situação, preste bastante atenção nesse bate-papo que a gente vai ter agora com a Elke, que é psicóloga e terapeuta de casais. Boa tarde, seja bem-vinda ao nosso Ver Mais. É bem assim que acontece mesmo? Um reclama daqui, outro reclama de lá? É, reclama mesmo. Boa tarde a todos. Reclama mesmo. Sim, no consultório. E até quando você vai ouvir as suas amigas, colegas, conhecidas, sempre tem, né? Existem aquelas queixas básicas, né? É, o que? Por que que os casais têm dificuldades, assim, de conversar sobre esse tema entre eles? Porque às vezes a gente vê o homem reclamando para os amigos, a mulher reclamando para as amigas, mas ali, né, os dois em casa não falaram ainda do assunto. Sim, porque antes do casamento, antes do compromisso de morarem juntos, não do casamento, do morar juntos, você tem aquela coisa de cada um tem as suas atribuições. A partir do momento que você se une, você perde 30%, isso é científico, hein? Você perde 30% da vontade de querer novamente enamorar. Você diz que muda de quando a gente está só namorando para quando a gente casa. Por que muda a responsabilidade, tem relação? Sim, até porque vem crianças, vem filhos, né? E quando não tem filhos, muitos optam por cachorros, por animais, por isso. E aí você não tem mais aquela necessidade de precisar enamorar o seu outro, o seu companheiro, o seu par, né? Porque ele já está lá, né? Sim. Ele está disponível para você. A qualquer momento, qualquer dia. E quando vem essa cobrança, assim, que a gente escuta principalmente da parte dos homens, né? É, que parece que tem mais energia e vem essa cobrança em cima da mulher que às vezes tem os compromissos da casa, compromissos do filho, a mulher que trabalha fora. Como agir? Veja bem, antes de mais nada, você precisa ver a idade desse casal, desse homem, dessa mulher, né? Existem problemas hormonais, né? Existem mulheres que têm o transtorno de desejo sexual hipoativo. E que elas nem sabem, elas desconhecem isso. E esse transtorno, muitas vezes, ele ocorre após o matrimônio, após muitas responsabilidades. Então, você tem que ver exatamente o habitat que você está, né? O exercício físico, ele é muito bom. As mulheres, geralmente, elas não vão à academia. O homem, ele já sai do serviço, já vai bater uma bola, e ele já vai liberando endorfina, ele já vai liberando... Por isso que ele acaba tendo mais energia. Mais energia, porque esse tipo de exercício físico, minimamente, uma caminhada, né? Ah, mas eu faço exercício em casa, eu lavo roupa, passo aspirador, mas não... Na força do ódio, mas a gente faz. Mas não é um exercício recorrente. Você precisa minimamente, 20 minutos, dá uma volta na sua rua, caminha, dá uma volta, vai na rua, volta. Você vai ver, pena que a gente, no horário, a gente não pode falar muitas coisas, não é mesmo? É devido ao horário. Mas você vai ver que você fazendo esse exercício com você... Você vai tendo uma autoestima melhorada, né? A autoestima está diretamente ligada a isso, né, Elke? Porque quando a mulher ou o homem, eu acho que funciona mais com as mulheres, quando a gente se sente bonita, poderosa, sim, faz diferença. É a autoestima física e pessoal, né? E também há muitos, muitos problemas matrimoniais, muitas... E quando você falou que eles não conversam, realmente... Porque como é que você vai conversar? Você geralmente você vai ter que conversar isso depois de um horário que teus filhos estão dormindo, ou se não tiver filhos, talvez tem joguinhos, aí tem o... enfim, tem coisas em casa. Então, você tem que realmente chegar para o seu par, o seu parceiro, e dizer, escuta, não a famosa frase, precisamos conversar. Não, já vai direto para o assunto. O precisamos conversar, nossa, causa um pânico, né, nossa, gente? Nossa, pânico. Né? Então, ele já tem 300 pontos de interrogação, ela já tem 200 pontos de exclamação. Não, precisamos conversar. Não use essa frase, vá direto já ao vá assunto. Já vá conversando. Ó, não estou gostando disso, realmente eu preciso disso. A gente vê bastante uma cobrança do homem nessa questão de namorar, assim, em cima da esposa. Mas quando é o contrário, quando a indisposição... sexual é do homem.
Geralmente, você tem que ver se esse teu homem, se ele usa algum medicamento. Usar analgésico, não você usa muito analgésico. Problema de remédio para coração, muitos remédios, eles interferem, né? Na má lubrificação que a gente fala. Uhum. Então, eles não têm mesmo, eles não conseguem ter. O ideal é procurar um médico mesmo, né? Se o casal ele, sente que é algo assim, já que está comprometendo. O homem urologista e ela seu ginecologista. Saúde. Para você saber se você está ao uso de alguns medicamentos que interferem a sua libido. Fora isso, temos outras coisas também. Alimentos, que é muito bom. Uhum. Que é uma coisa prática, coisa que você tem em casa, que eu posso falar. Que interfere bastante. E quando a gente fala da questão de alimentos, já puxar para a questão da alimentação, né? Uma boa alimentação também te deixa com mais disposição para tudo na vida. Isso. Por exemplo, se você tem essa vontade, tipo, você sempre fala, quarta-feira é o meio da semana, uhum. É o meio do namoro, né? Você apimenta um pouco, né? Então, a pimenta, chupa um cravo da Índia, porque o que, que ele faz? Né? A tua corrente sanguínea, ela fica mais quente. E ela te traz isso, né? É gengibre, cravo da Índia. Amendoim, é verdade? Não, o amendoim não, eu sabia. Não. O amendoim é outra coisa, é o folclore. Ah, é? O amendoim é o folclore do farelo do amendoim. É o folclore. Gente, mas se você tem uma dúvida mais picante que a gente não pode esclarecer nesse horário, Google, amiga e amigo, digita no Google o que você quer saber, né? Ou me procure. Se não, ou qual que é o seu Instagram? É psicóloga Elke Weg. Ela responde tudinho para vocês. Responde tudinho para você. Obrigada, é sempre muito bom conversar com você aqui no programa. Exatamente. Muito obrigada. Que o relacionamento é a base de tudo, né? Quando a gente está bem em casa, o nosso dia rende, a gente fica bem no trabalho. Ah, e outra coisa, o bom humor, né? O bom humor, que nós sempre falamos aqui no programa. Uhum. O bom humor. Ah, não consigo, não vejo, não dá. Mas o bom humor, ele requer uma grande harmonia. Levar leveza para dentro de casa, né? Para o relacionamento, obrigada, né? Obrigada mesmo. Brigar menos. Não brigar, gente. Não é nem menos, é não brigar. Exatamente.